A casa inteira sofria com o meu ronco. Era piada no almoço, reclamação à noite. E eu me sentindo o vilão sem querer. Aí coloquei o anti-ronco magnético pela primeira vez. Parecia mentira. Dormi tranquilo. Acordei renovado e ouvi a frase que eu achei que nunca ouviria. Nossa, você dormiu quietinho. Uma sensação de alívio que não cabe em palavras. Se você também quer dormir sem incomodar ninguém, garante o seu agora. Se quiser versões mais agressivas, mais emotivas, mais humor ácido ou focadas em autoridade científica, só pedir.